O respiro do torcedor do Bahia durou pouco. A derrota para o Atlético Mineiro manteve o time de Renato Paiva bem pertinho da zona de rebaixamento. Fechado o primeiro turno, o Bahia faz uma campanha abaixo da expectativa. 18 pontos. Esse número representa a terceira pior campanha do tricolor desde 2006, quando teve início o sistema de pontos corridos com 20 clubes. O primeiro turno será para avaliarmos depois. Eu quero falar do jogo. Falar do jogo, acho que nós, é uma história que já se repete, muito insatisfeitos com o resultado em relação àquilo que fizemos, já estive a analisar os números. Somos superiores em todos os números, menos nos golos, outra vez. O jogar bem e não vencer virou rotina. O bom primeiro tempo não foi suficiente para sair com os 3 pontos do Mineirão. 30 minutos brilhantes da nossa parte, onde podíamos ter feito golos. Nós temos 15 finalizações, 7 no golo. A dobradinha Gilberto-Ademir funcionou. Foi por ali que o tricolor criou as melhores chances. Esse chute de Cauli tinha endereço certo. Só que Everaldo estava no meio do caminho. Lá atrás, os velhos problemas. O Bahia deixa o adversário à vontade e o Galo foi se criando. No segundo tempo, o time mineiro entrou tabelando e Paulinho fez o gol do jogo. Não fechámos o espaço interior e acabamos por ser penalizados com o gol que define o resultado. O Bahia até respondeu rápido, mas ficou no quase outra vez. Ninguém empurrou essa bola para a rede. Depois, o Atlético colecionou chances. Pavon, Arana e, na mais clara de todas, Paulinho parou em Marcos Felipe. A segunda parte do Brasileiro começa no domingo, quando o time baiano recebe o Bragantino. Já passou da hora de mudar o tom, sair do quase para finalmente vencer. Tá faltando o quê, meus amigos? Eu quero saber de vocês isso. Tá faltando o quê pro Bahia transformar performance em resultado? Porque isso já tá acontecendo quase desde o começo da Série A do Campeonato Brasileiro. O Bahia realmente tem pouquíssimos jogos em que vai muito mal. Aquele jogo do Santos, por exemplo, o 3-0 é um deles. Mas normalmente... No Atlético Paranaense. Muito mal? Atlético Paranaense? É, justo. Mas são poucos. Você listou 3 de 19. Nos outros, o Bahia consegue ser competitivo, mas pouquíssimas vezes o resultado veio. Por quê? O que é que tá faltando? Cara, vamos lá tentar entender isso aí. Nelsinho, num primeiro momento, o clube faz 20 contratações. Encerra-se o primeiro momento. De 20 contratações, eu desafio você, torcedor, no chat do YouTube, dizer quantas aprovaram. Não passa de 50%. Não sei se chega aos 50%. De 20. 20. Olha que a gente tá falando de 20 contratações. E aí, volta para aquilo que a gente vem batendo na tecla o tempo todo. Para o nível de experiência, competência comprovada com 12 clubes espalhados pelo mundo, contratando 20, errar em mais de 50% é absurdo, tá? Depois você vem para uma correção onde você traz 5 peças. Só que são 5 peças que você, torcedor, encheu os olhos, encheu a boca. Você vê chegar Payet, Diego Costa, James Rodrigues, Lucas Moura. E aí pro seu time chegou quem? Cadê o centroavante que o torcedor pede? E não pede, né? Porque Everaldo é uma bomba de 5 mil, é um perna de pau. Não é por isso, não. Quando você tem um jogador de alto nível que não tá entregando o que você quer e você coloca outro de alto nível, esse cara começa a jogar. Quando o Biel entrou na reta final de recuperação, quando o Ratão foi anunciado, o nível de Ademir subiu, gente. A tagzinha dele teve que subir. Ou eu entrego aqui, ou os caras que estão fora vão me atropelar. Everaldo tem quantos gols? 8. Não, 10. O brasileiro, 3. 3. E eu tenho um Mingote tem quantos? Bacana aqui. Um gol. Então, os dois juntos, em 23 atuações, tem 4 gols. Então, o atacante de centro, independe de quem seja os dois, você somando os dois, eles têm 4 gols. Se eles tivessem 8 gols, que é 0,4% de aproveitamento, ainda é baixo. Sim. Mas é aceitável
Se eles têm 4 gols a mais, o Bahia tinha uns 6 pontos a mais. Agora tem um levantamento aqui, inclusive feito pelo Elton Serra, grande amigo da imprensa, um abraço já pro Elton. Everaldo completou 16 jogos na Série A pelo Bahia, depois desse jogo contra o Atlético Mineiro. São 7 finalizações no alvo, apenas 7, em todo o primeiro turno com 3 gols marcados. Em 5 jogos chegou a ficar em campo sem nenhuma finalização, certa ou errada. 7 assistências para finalizações, mas nenhuma assistência para gol. Quando quero ele não saber finaliza, a culpa não é dele. O problema a culpa é dele tá quando ele finaliza. Entendeu? A culpa é dele quando ele finaliza e não faz. Quando ele esses não finaliza, 5 jogos que ele não finaliza, nem sempre é dele, que às vezes a bola não chegou. Depende do posicionamento dele. Também tem isso. Mas eu vou entender que um jogador profissional saiba minimamente se colocar, né? Não é possível. O que tem é pelo menos a ambição, de querer chutar. E olha, que ele melhorou. A falta de competitividade, a falta de resultado, melhor dizendo, do Bahia, passa também por essa falta de eficiência, essa segunda janela, que é representada também pelo camisa 9? Eu acho que essa segunda janela teria que ter vindo, a gente bateu isso nas resenhas, um centroavante de um nível alto. Não um jogador ali para compor o grupo igual os demais, exato, não. Exato. Tem um investimento nisso, por quê? Porque a situação do Bahia era de Z4 e está um passo fora, ele está com um pé fora e um dentro. Tem um time que faz pouco gol. Está com um pé fora por saldo de gol. Por isso que está com um dentro. Ontem, o primo Fortaleza ajudou, como diz o pessoal no jargão. Até mandar um abraço para a turma da Bamô, que fez aniversário e comemorou esse final de semana, ajudou grandão. Ajudou grandão. Meteu 4 no Santos. O saldo de gol do Santos pipoca. E o Bahia, por saldo de gols, porque a pontuação é a mesma. E aí, gente, a gente vai bater em uma tecla, voltando pro binômio, Thales. Você tem 19 jogos. Você tem 18 pontos. Você tem menos pontos do que a quantidade de partidas jogadas. E aí, gente, não me faça ir para um exercício que é um exercício de mediocridade, né, senhor? Mas o Santos também tem, mas não sei quem tem 12, mas não sei... Não estou preocupado com quem tem menos pontos do que o Bahia. Sim. Eu tenho que estar preocupado com a performance do Bahia, mas também com os resultados, gente. E nesse quesito, trazendo esses dois caminhos que deveriam andar lado a lado e não vão andar sempre, eu opto pelo resultado. Eu prefiro ter resultados do que ter performance. Correto. Tá? Ainda mais nesse momento. De nada vai adiantar o time ter maior posse de bola, maior chances de gols, maior número de escanteios, maior número de finalizações, maior defesas do adversário. E quando vai para o placar final, tá 1-0, 2-1, 2-0. Volto para um exemplo que eu já dei aqui, William, no último ou no penúltimo programa. Que adianta o time de René, lembra? Jogava muito, dominava o adversário e perdia o jogo. Não sobe. E, no caso do Bahia, não se mantém. Para o tal projeto de médio e longo prazo dar certo, você precisa ter resultado. Bará. Você necessita ter resultado. O Bahia não está na zona de rebaixamento por 4 milagres. Chamados Santos, Curitiba, Vasco e América Mineiro, que fazem partidas horrorosas. O Bahia ainda consegue ter um mínimo de desempenho, Santos, mesmo, né, tempos, mesmo jogando mal ali, até quando joga bem não ganha. Mas esses 4 times citados são 4 milagres da vida do Bahia. Mas, um momento, as coisas vão mudar. O Vasco continua investindo muito em contratação, trouxe bons reforços aí. Uma hora o Santos também vai ter uma sequenciazinha positiva, ao menos o normal dentro de um campeonato. Até os times que estão na zona de rebaixamento conseguem uma oscilação positiva, coisa que esses times não tiveram ainda. E o Bahia, sendo bem sincero, eu não consigo ver o Bahia... ganhando os jogos, como tantos foram. A gente está falando de um Bahia que se contenta com um tempo jogando bem, porque o Bahia joga um tempo bem. O segundo tempo do Bahia não foi um futebol para se sair vencedor. Mas a maior falha é a não vinda do 9 e Paiva, a leitura de jogo dele é péssima, sendo bem sincero, difícil aturar Paiva, esperar tanto tempo para mexer no time, as escolhas equivocadas. Tá difícil continuar o Bahia na Série A com Paiva no comando. O binômio performance apareceu, o Bahia teve uma boa performance enquanto 11 escalados, teve bons momentos. No segundo tempo, Filipão, inteligente ou bem escroto, pegou, fez o quê? Falsamente recuou o Atlético, deu campo e bola para o Bahia, que tendo o campo e a bola, cercou, mas não soube o que fazer. E ainda eu classifico assim, não sei você, né, o senhor e Rafael, num lance de infelicidade. Só que o torcedor também é uma coisa, né? A culpa é de Vitor Hugo. Quem chuta a bola é Camilo Cândido, gente. Será que ninguém viu? Quer brigar com a imagem?
E tem... Quem chuta a bola, que pra mim é um lance de infelicidade, eu não vou colocar como isso culpado, né, o Nelsinho. Ele tenta dar um bote pra tirar a bola e lança pra Paulinho. E tem outro lance ali, Bará, aproveitar que a imagem tá ali. O erro maior é de Canu. Eu vou lhe explicar por quê. Porque ele abre mão de fechar a tabela e sai pra fazer a linha de impedimento. Observe Canu. Ele pode fechar essa passagem do Paulinho. Esqueça os outros dois e olhe somente Canu. Ele tá ali sobrando atrás, ó. Ele larga e vai fazer a linha de impedimento e deixa o Paulinho entrar. Mas que bom que o Nelsinho tá aqui para dar uma visão mais do que técnica, mais técnica até do que eu, né? É uma tomada de decisão. Pela que ele larga tem que fazer experiência ali, que Nelsinho tem, eu dizendo isso, iam dizer que eu estou protegendo o jogador. Nelsinho, que é um belíssimo treinador, um professor da matéria, chega e diz o que eu iria dizer com propriedade. Então, assim, estão querendo crucificar o Vitor Hugo. Tá aí. Primeiro, o toque parte do Camilo Cândido, que tenta tirar a bola e transforma em um passe. O Vitor Hugo está bem posicionado, está fazendo a dele. Canu poderia fechar a linha de progressão do atacante, não fecha. Ele opta por gerar um impedimento. Gerar um impedimento. E não deu tempo, não foi veloz o suficiente e permitiu o Paulinho entrar. Essa imagem é que mostra bem, tá vendo? Até porque o Gilberto vacila. Acompanhando o ponto e Gilberto dá condição. Quando ele sai para fazer o impedimento... Observe Canu lá, ó. Ele tem como fechar, Paulinho ainda está infiltrando. Ele fecha infiltração. Ele, em vez de fechar Paulinho que está vindo dali de trás... Ele opta por uma linha que não existe. Ele opta por fazer uma linha. Que não existe. E aí deixa. Mas é o que se fala? Aí a gente volta para o mesmo assunto inicial. Paiva. Em todas as entrevistas ele fala que gosta da linha de defesa dele com trabalho de linha de impedimento. Então, não sei o que pode falar bem também disso. Mas é também uma decisão do jogador. É, uma decisão do jogador, mas baseada em quê? O jogo é reflexo do treino. Se no treino o Paiva pede isso, o cara não automatiza. Automático faz o que na hora da tomada de decisão? Faz o que ele faz no treino. Então, a tomada de decisão é de coisa que é treinada lá, é na cidade de Tricolor. E isso pobre... aí passa pelo treinador. É automático do cara. E o pobre coitado do Vitor Hugo tenta tirar a bola, porque foi surpreendido. É. Eu tô gostando aí, da sua disciplina. O torcedor simplesmente quis descarregar que teve um culpado. O culpado foi VH no WhatsApp da gente. É porque é o mais fácil de enxergar. É o mais fácil, mas não foi. Foi culpa dele. Tá? Então, o Canu tem sua responsabilidade no gol, infelicidade do Camilo Cândido, e aí vem, mais uma vez, de que adiantou montar bons 11, de que adiantou propor uma ideia de jogo, e aí vem pra de novo o que eu falei, vou trazer um lance velho pra justificar o que eu disse. Quando eu fui contra a venda do Fazendão, eu era do contra, eu era oposição, eu tava com dor de cotovelo de A, B, C e D. Aí vem o Cid e diz, o Fazendão é legal. Todo mundo agora acha o Fazendão legal. Então, assim, eu tava certo, né? Porque o Fazendão é legal. Vou dizer de novo. A ideia de jogo de ontem foi uma reprise, ipsi literis, da ideia de jogo do domingo passado. Sim. Jogou e bem, ao vai. Repetir a mesma ideia, a mesma escalação e a mesma funcionalidade dentro de campo, mais uma vez jogou bem. O resultado foi bom? Aí é outra história. É. Então, eu estava certo. Quando na pergunta da semana passada, pergunto se aquilo apresentado semana passada serviria para uma mudança de chave no jeito de jogar e o estabelecimento de um novo padrão.